Bom dia, bom dia. Tem que ser, amanhã é que começa o dia. Vamos lá, vamos lá. Cardiozinho. Uma horinha de bike.
Obrigado, obrigado. Estamos na luta, amigo. Tem que ser um dia de cada vez. Obrigado, Ideia XP. É sim, my friends. É de manhã que começa o dia. Nada melhor começar o dia com atividade física. E aqui está ele outra vez, é esse The Only One. É assim mesmo. Está aqui o homem. O verdadeiro. Bom dia, Zé. Zazé. É dia de treino. Vamos lá. Obrigado pelas curtidas. Bom dia, Joaquim. Como é que está, amigo? Você também levanta-se cedo. Força aí, amigo. Bom dia. Obrigado pelas curtidas, grande foco tem que ser, amigo. Temos que, a mente tem que estar focada nos nossos objetivos. Temos que perder um bocadinho de peso, já estava aqui muito pesado. Tem que ser. Obrigado, força. Obrigado, bom dia para si, Joaquim. Grande abraço.
Abraço. Bom dia, Ricardo. Obrigado. Tem que ser. Começar de manhãzinha, fazer aqui um cardiozinho. Preparar o corpo para o dia de trabalho. Tem que ser, Eduardo. Se não formos nós a fazer, ninguém faz. Temos que ser nós a tomar a iniciativa, my friend. Ficar fitness. De manhã para mim não dá também. Amigo, de manhã é quando é a única hora que eu posso, é esta hora. Tenho que tirar umas horinhas, 2 horas à cama para vir treinar, senão não consegui. Tem que ser. Esta é a única hora livre que eu tenho disponível. É isso, Torres, tem que ser logo. Música pica logo aqui de manhã. Siga. Pá, eu não percebo nada do que eles dizem, os Rammstein, mas gosto, curto o som e os vídeos deles que eles fazem, altamente. Só que alemão, não percebo nada de alemão. Para mim é chinês. Mas curto. Curto os vídeos e são uns entertainers, altamente. E gosto de ver os concertos deles, também é muito fixe. Mas não percebo nada do que eles dizem. Torres, Luxemburg, abraço aí para o Luxemburgo. Ruben, são 6h43. E daí, amigo? Eu estou em Valadares, Vila Nova Gaia, Porto. São aqui, são 6h43. É menos uma horinha, todos.
Encontrar aqui o concerto. Mano, por que toda a gente critica o teu corte de cabelo? Amigo, tens que perguntar a eles, amigo. Tens que perguntar. Por que criticam? Não sei, não sei. Ah, eu continuo a trabalhar, eu tenho clientes, não sei, pá. Se tens de perguntar a quem critica, porque é que critica. Para hoje já está tudo cheio. Não sei. Eu ainda nem dormi, amigo. Rodrigo, trabalhas de noite, é? Ou vieste da discoteca? Sempre na luta, Rafael. Tem que ser, my friend. Ninguém vai fazer por ti. Tens de ser tu a tomar a iniciativa. A mente comanda, o corpo só obedece. Mais nada. É isso, Rodrigo. Vamos embora.
Amigo, 4 semanas. Comecei a treinar há 4 semanas, amigo. Mas já treinei há uns anos atrás, estou parado há 10 anos. Já treinei dos 16 aos 36, depois parei 10 anos e agora estou a começar com 46. O regresso. Tem que ser. Vamos ficar fortinhos. Obrigado, Hugo Bastos. Tem que ser, amigo, um dia de cada vez. Obrigado, bom trabalho. Thank you.
Epa, parti todo hoje. Sim, só vou fazer carne. Estou lesionado aqui do cotovelo. Aqui a arrastar umas máquinas, dei cabo do cotovelo. Vai ser só cardio e abdominais. Estive aqui a alterar a disposição do ginásio e dei cabo aqui do cotovelo. Ai, já me dei o rabo. Deixa passar aqui para. Deixa passar aqui para. Já tenho o rabo coado. Oceano. Ai, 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 ai. Ui. Veja essa carne, ó. Bom dia, Mona Lisa. Como é que é? Já estamos. Tem que ser, Mona Lisa. Ninguém vai fazer por nós. Temos que ser nós a ir à luta. Um dia de cada vez. Precisa é foco. Foco. Motivação. Obrigado. Sim, sim. Construí este ginásio.
construí, não. Comecei a adquirir equipamento usado e construí ginásio. É o meu cantinho. É o meu spa. Spa da guerra. Obrigado. Sim, amigo. Tem cinema? Diga, é isso, my friend. Sempre focado. Bom dia, Afonso Costa. Amigo, é todos os dias às 6:30. Vamos lá, siga. Vamos à luta. Thank you.
Bom dia, Carlota. Tem que apertar o cordão. Just a moment. Bom dia, João. Tem que ser, amigo. É quando se pode, amigo. É cedinho, logo pela manhã. Carregar as baterias. Chega! Mais nada! Bom dia. Bom dia, Rui. Tudo bem? Obrigado. Tem que ser logo manhãzinha.
Carregar as baterias. Tem que ser, vamos lá, com força. Vambora, my friends. Acredita, acredita. You can do it. Puxa o bico, aí quando eu vou dar o. Falando mais alto.
história. Entendeu? Até ver esse 97 do nada. Estava com uma forma muito boa, mas a condição de pele ainda não era a mesma do lado. Também quando virava de costas, quando virava de costas, Victor Martins, 2007. Bom dia, bom dia! Obrigado, Marco. Obrigadinho. E o Jay do lado, olha para ele, uma risada. Né? Bom dia para ti, obrigado. Como é que ali, que não era, estava previsto no protocolo, mas eu tinha desidratado, eu tinha passado mal. Então o Ren resolveu me dar uma comida no lixo para poder viver. Mas aquela vida me trouxe água em pontos que não eram para dar naquele momento. Porque ele estava aqui. Obrigado, Davi. Tem que ser, amigo. Vamos lá. E para quem viu o vídeo no outro ponto, imagina outras coisas que não sei o que era. Né? Mas tem várias razões. Mais 10 minutinhos e vamos para os abdominais. Por exemplo, o Dexter, né? Que eu estou ali, assim, parado no meio da rua, orientando. Muito louco, na área. Muito doido. O corpo também está numa água, uma caixa de celular. E aproveitando o seguinte, a declaração pública do Kevin Logano, assim, que o Joe deu para ele a forma de se sentir. Bom dia, Rodrigo! Como é que é? Estamos aqui na caminhada, irmão, a fortalecer a caminhada, vamos embora! Sinceramente, para mim, não, concordo, mas concordo com o resultado também. E não falo que assim, o LeBron estava melhor, não. É, porque para dizer, eu nunca vi o Dori. Não, nunca vi o Dori também. Obrigado. Atleta excelente. Foda. Mas para ver, ele nunca teve cheiro para ganhar de quem estava na frente dele. Se não tivesse na frente dele, aqueles caras ali, seria dele. Sim. Você entendeu? Eu quero chegar. Foi uma olhada, mano. Pô, veio só uma leva sinistra ali. Vem o Dória, daqui a pouco. Vem Lee Reis, daqui a pouco ele se aposenta. Aí Lebron, ali, daqui a pouco vem Dória na mesma leva. Flex ele depois, Chão ele já vem batendo. Meu irmão, muita gente, o cara tomou um bicho. Ele vem depois. Né? Porra, aí é difícil, né, cara? É difícil. Mas o legal, assim, dessa galera, quem tava lá atrás correndo por fora? Fora. Sem ninguém dar nada, era um azarão. Isso que chamaria. Ninguém deu nada. Tem batendo, ó. E o Lebron me falando aí. Insiste, cara. Que o outro vem viajando em todos os campeonatos, não é porra nenhuma. Eu já tinha parado. Quem foi estudar depois do Mr. Olympia daqui a uns 50 anos, não vai entender nada. Porque pô, você vai ver lá todo um lineup ali, sendo repetido. Até que ele vai ser. Aí chega lá o corner de paraquedas. Verdade. Ninguém vai entender nada. Bom dia. Vamos lá, people. Eu aconselho todo mundo que ama o Brasil, que gosta de verdade, não é só entusiasmado momentâneo, estuda o esporte. Vai lá atrás, ó. Hoje em dia tem o YouTube, tem todos os vídeos, cara. Sim, posso aproveitar uma dentro, a gente fez um episódio aqui, né? Isso.
contando tudo sobre o começo do Brasil, minha avó Demera, mas assim, nível de detalhe, histórias assim que... Fala com aquele rapaz. Sobre o Alessandro. Eu cobrava ele com ele, pô. É mesmo? Ele entendeu o vídeo lá. Porra, que legal. Fizemos um só com o Diego de Nera e com o Eu vi, não. Eu vi, bem legal. A gente vai ver lá. Eu vi. Bem, tudo bem, meu amor. Várias histórias polêmicas de que ninguém sabe. Então, essa história do Leblanc, eu concordo, mas que eu assim, a vida também, mas eu nunca vi o Leblanc. Nem quando o jogador Rony também se fala, que foi 2000 e. Foi o mesmo. Foda, né, meu nome, cara? Mas não deu pouco, não deu porque. Era o Rony que estava ali. Ele deixou o cabelo do Neto, o cabelo do Creed, o mentor do caralho. Quando fez o flex, quando fez o flex, estava na terceira. Tá quase, tá quase. Mesmo assim não dava, ligar o Rony, né? Saiu dali, foi pro hospital, que o filho já tava lá. Já gritou, não vim. Daí ele já me tirou. Acho que foi ali. Todo mundo lembra disso. Loucura de prédio, Júlio. Loucura de prédio que já fez pra ele. Ele tinha... Você sabe loucura de prédio? É, história famosa sua que... Você falar lá, lavar o frango no hotel, na pergunta. Essa história já contou bastante vezes por aí. Ah, sim, não. Tem que estar público. Não, também. Desatar, ah, vou lá para o Brasil. Amigo, o treino termina às 7h45 em ponto. Começa às 6h30, termina às 7h45. Hoje a gente percebeu que era diminuída, mas antigamente, como você sabe, era bem diminuída. O pessoal pensava que eu era o rei do Pantanais, eu ia todo na cadeira de treinar, mas não preciso não, cara. Meu tesão do treino não faz isso sozinho. Eu sou determinado que até hoje não adianta. Cara, eu aqui de loucura. Aqui de loucura nível de saúde, que eu vou falar aqui, viu? Eu tô tendo, mas hoje, na verdade, eu vejo que. Vamos lá! Era loucura pra mim, mas hoje em dia não é uma loucura pra. Estou todos os dias! Eu tomei uma semana de diurético. Uma semana. Mas hoje em dia eu vejo que eu ia tomar um mês. Não, mas depende de qual diurético. De qual diurético também, não custa nada. Só usei o clorotiazida na minha vida. Nunca usei outro tipo de diurético. Não, que ele vai acumulando, né? Vai pirando, entendeu? Não. A aldactone é forte. E é perigoso. O Doctone vai. A Doctone é. Seu ídolo, ele não poupa o potássio. Entendeu? Então, o Doctone. Quantos dias você tem? O máximo que eu usei foi 150. Bom dia. Bom dia. Tá alto, hein? Realmente, essa dosagem era um dia antes de competir. Ah, você ia subir? É. Entendeu? Mexendo na água, no sal, e no carbo, na proteína. Você deu uma mulher, uma cana comida, uma mal. Tem que ser. Viva, Ruben! Vamos lá. Não vai o Francinho vegetariano. Qual o Francinho? Isto é comida ao homem. Isto é comida de faca e garfo. Isto não há. Isto é treino, mas não há dieta. É um bom bife. Entendeu? Um bifinho, um arrozinho e está feito. Uma saladinha. E siga. Amanhã há mais treino. Aí de dieta. Acabei fazendo 2 meses antes, mas tipo assim. Doses esporádicas, né? Faz dois dias. Isso aqui é para crescer, né? Vai aumentando mais e vai misturando também, né? Porque tem que ficar mais rápido, mais lenta. Ora, 3 minutinhos para passarmos para os abdominais. Pelo que eu fiz na época, acho que é um absurdo. Hoje em dia eu já acho que é um absurdo. Aqui uma horinha de cardio. Vamos fazer o resto de abdominais, 15 minutinhos. E está feito para hoje. Essa é a polícia. Grande abraço. Força.
estão vendo, e tipo, era mais sensível para a tecnologia, não só mais tão sensível. Então, naquela época eu tomava, o bico era muito rápido, não deu tempo de fazer a comida. Aí comendo que tinha pela frente, que não é o certo. Né? A galera faz isso muito na instituição. Porque, abre aquela janela ali, corre, como certo, vai pedir, eu vou botar pra dentro. Porque aí é um erro, porque você tem que aproveitar essa janela. Bom dia! Bom, bom dia, Diogo! Tem que ser, foco! Foco, consistência! Obrigado, obrigado, Diogo! E não besteira, porra, é bobeira. Ninguém vai fazer por ti, amigo. Tens que ser tu a tomar a iniciativa. Vamos lá, força. Uma galera, principalmente os caras induzem, usa até isso para induzir o glicemia. Foi caralho, acho que não é assim. Não, você tem que comer uma quantidade boa realmente e usar a insulina para você tentar dar aquele empurrão a mais para é isso. Até o pino de calça. Obrigado. Isso, né? Eu aprendi um pouco. Obrigado, família. Aqui fortalecendo a caminhada. Obrigado. Que hoje em dia não atende mais ninguém. O da coach, ele fazia na década de 90, os caras faziam isso. Era um cara super inteligente. Ele já fazia intercâmbio disso. Ligando, derrubando para a Espanha, os atletas de lá, conversando com a ordem, aprendendo o sistema, método, finalização. Esses atletas dele naquela época, no Rio de Janeiro, eram os melhores. Ele sabia fazer as coisas. Ele manipulava água, fazia carbono, mexia com insulina, mexia com diabetes. Isso ninguém sabia. Ninguém sabia. E aí eu conheci ele, eu era juvenil. Né? E aí ele já foi me passando umas coisas. Coisa pequena, bobinha. Mas aí ele foi aprendendo. Foi o primeiro cara que me passou 12 refeições por dia. Isso em 12. Isso em 2004. 4. Era o ficha. Tem que ir. Mais refeições que me custam. Não, pequeno. 150 de frango, 150 de arroz, de 2 em 2 horas. Começando às 6 da manhã até meia-noite. Eu fiz. Aí até onde o dinheiro deu, porque acabou o dinheiro deu. Mas ganhei 15 quilos. Foi logo depois do campeonato. Ele tinha toda uma filosofia. Ele falava assim, João, e hoje é o contrário. Né? Pós-campeonato é o descanso. Naquela época, pós-campeonato era o melhor. Ufa! E comer. Vamos lá, vamos lá. Vamos aos abdominais, 15 minutinhos, trabalho forte. Não posso fazer treino de musculação, que eu estou lesionado. Andei aqui a fazer umas arrumações e acaba aqui do meu cotovelo. Por isso, ferro, se calhar só para a semana. Naquela época, era comum, perto do campeonato, você não tomar nada. Agora os caras vão tomar até o campeonato. Vamos lá, vamos lá. Por isso que o corpo satura. Acabou o campeonato com o corpo. Naquela época, 3 músicas mais antes, corta tudo, deixa o corpo natural. Vamos lá, que é para tomar um pequeno almoço. Olha que interessante. Vai tirar a retenção. Vai tirar tudo. E a gástrica já parava 20 dias antes. Insulina, pô, nem entrava em preparação. Nunca entrou. Carne vermelha, esquece. Um mês antes já tirava carne vermelha. Só frango e peixe. Entendeu? Aí tirava as drogas, pô, deixava só o oralzinho que deixava ali só um pouquinho para se fosse um T3zinho para também não dar o rebote. Só vai mexer com a tireoide, é foda. Mas depois acabava dali. Opa! Vamos lá, vamos lá! É o pauzinho! Assim, porque muita coisa que se fazia não se faz mais. Agora você. Já se brincou que a pessoa achava que você tava podendo aí, a pessoa brinca muito e jogou tremorizado. Também, pela live. Também. Mas eu não vi se ele tava tremorando até agora. Cara, tremolona. Qual foi o seu estudo? Eu acredito muito que a tremolona que eu usei foi o que deixou meu ombro assim. Que era ruim, não era coisa boa. Entendeu? Tanto que esses efeitos aí que o pessoal fala, eu nunca tive nada disso.
agressivo, não sei o quê. Eu sou assim, normal, de natureza. Não é tremolona fazer isso comigo, entendeu? Então, tipo, uma diferença. Não tenho experiência de tremolona verdadeira, sacou? O pessoal fala que tosse, que bate, que dá susto, que morre, que não sei o quê, que fica agressivo. Bom, acredito que eu não tenha ainda experimentado ainda ela pura, de verdade, assim, entendeu? Não tem essa crença, sacou? Até porque, se eu fosse utilizar, eu utilizaria mais em preparação acetato de tremolona, né? Não para o off-season, nada disso. Então, deixar isso mais para o campeonato aí, se envolver, né? Porque eu tenho também oxigênio, que me patrocina tudo. E eles também têm as coisas lá. Então, eu pegaria na fase mais em pré-contos. Mas como eu não estou fazendo pré-contos, então... Então, não é, você não optou por usar isso, não é porque, porque eu já sou um cara estressado, não quero... Não. Até porque eu acho assim... Qualquer pessoa que for se comprometer a tomar qualquer coisa, ela tem que saber que qualquer esteroide, claro que a tremolona, ela já tem essa característica assim, natural dela mesmo, mas qualquer tipo de esteroide vai te tirar do sério. Qualquer coisa que você tome, você deu um tiro na testosterona, você já não é a mesma pessoa. Só que tem a moda. A moda é o trebolizado. Vamos lá, siga! Vamos lá, periquitos! E acha assim, não, tu já está tremolando, não, cara. Nem sabe o que é estresse ainda. Entendeu? Sabe o que é o estresse de pagar a conta? Sacou? Pô, e não tem dinheiro para pagar? Então, tem muita coisa que a galera vai na onda do negócio. Mas não sabe qual é a parada, a onda mesmo, de fato, o que é. Entendeu? Isso é muito complicado hoje em dia. É que nem uma vez. Não sei quem falou também que tinha tomado 1000 de T3. 1000. Eu falei, cara, se tu toma 1000 de T3, tu morre. Tomou bala de Kitak, pô. Eu falei que tava tomando T3. Sacou? Naquela época tinha um remédio chamado Triac e Trimag. Comprava na farmácia, R$5. T3 é uma droga barata, sim. Não é uma coisa cara. Hoje em dia tem manipulado, então. O pessoal cobra pela manipulação. Mas sempre foi merreca, não foi lixo. E tinha o Triac, o Trimag e tinha mais um remédio também. Cara, uma semana tomando essa porra. Um comprimido por dia. Era de 10 mensagens, alguma coisa assim. Cara, fazia assim. Sumia. Sumir, se fosse mulher, eu. Se eu não tomasse aquela porra e fizesse isso, lambelóbica, eu perderia 10 quilos. Sabe? Então, tipo, era uma época muito diferente a nível de pureza, da matéria-prima, sacou? Por isso que o Ara falou, tomava 1000, falei, pô, cara, tu não vai tomar 20. Porque é o suador, o estômago, é um buraco que abre, porque parece que. Sei lá, meu irmão. Nem sei. Sacou? Aí quando eu vi o menino falando isso, claro. Não tomou T3. Não tomou T3. Tu acha que tomou? Entendeu? Então são coisas que. Enfim. Foda. Menino. Pela meia-noite já, tem umas perguntinhas que a galera mandou. Ih, ó, já passou o tempo pra cacete. Porra. Eu vou treinar ainda. Mentira. Vai mesmo? Claro. Caralho. Odeio. Mandou pra mim, velho. Vamos. Você vai anotando os nomes aí também, pra gente ver? Vamos lá. Sentiu a vontade, velho? Oi? Sentiu a vontade? Gostou do papo? Não, tô tranquilo, cara. De boa. Não. Espero que a galera esteja gostando. Tá vendo? Deixa a galera sentir o último, tá? É o último ali. Tem poucas. Ó, o Leonardo veio assim, galera. Né? Pergunta pro alguém. Tem como colocar 100 quilos seco sem, em algum momento da vida da PrEP, usar menos de 3 gramas a semana de veneno?
Mas é uma pergunta válida, porque muita gente tem essa dúvida. O cara que às vezes consegue ficar 100 quilos seco sem ter que passar de 3 gramas. Porra, 3 gramas? Porra. É boca pra porra, né, mano? Caralho, é muita coisa. E assim, tudo tem que dar uma avaliação, né, cara? É muito difícil falar sobre isso. Vou levar algumas aí. Porque assim, primeiro, por que é uma parada muito complicada de se falar? Não é que eu queira esconder ou não queira falar sobre o assunto, mas assim, em quanto tempo ele quer isso? Quanto de peso ele tem? O quanto ele treina? O quanto ele come? Porque dependendo disso, ele vai usar metade disso aí. Sacou? E também qual a substância? Né? 3 gramas de quê? Exato. Sacou? Tô 3 gramas de deca, mas vai bater essa porra, se bobear. Sacou? É, porque uma substância para ganho de peso. Exato, para isso. Né? Então, tem muita coisa que tem que ser avaliada, que quando a galera faz esse tipo de pergunta, tem que levar em consideração um monte de coisa. Por isso que é difícil para quem está aqui responder. Porque é muito legal dar uma resposta coerente. Mas não tem coerência, cara. Não dá. É muito complicado isso daí. Por mais que seja um médico, um cientista, que quer. Entendeu? Então, é foda isso daí. Sacou? Bro, dá de boa, porque todos os atletas aí chegaram aqui, eu acho que vários coaches gringos, ele no máximo usa 2,5 gramas. Os atletas, né? Eu acho que é verdade, tá ligado? Depende do médico, né? Sim. O cara vai ter uma dor, claro. Vai bater 100 quilos seco. É, cara, não precisa nem tomar bomba, pô. É mesmo. Alguém carrega o telefone aí? É. Olha, a Juliana mandou assim, ó. Opa. Sou fã do MonsterCast e do Jorlan. Exemplo de vida, personalidade única. Top. Quando você vem pra Recife, manda um beijo pra mim e pro meu marido Bruno. A Juliana. Opa, valeu, Juliana. Beleza. Aquele abraço aí, de beijo. Quando tiver aí, fazer aquele treino all day, né? Valeu, obrigado pelo carinho. Ele não tem a pergunta? Bruno? Salve pro marido dela, Bruno. Ah, o Bruno também. Eu falei marido, né? Ele só perguntou quando você vai pra Recife. Ah, não sei ainda. Bom, a gente tá todo mundo aqui, olha, não, valeu, Bruno. O Everton falou assim, ó. Olímpio 97, Nasce versus Dória. Nasce foi roubado? A gente tava falando disso aqui, né? Cara, complicado, porque assim... Tem outro ponto também que a gente levantou aqui quando falou da discussão entre Dória, Chauvet e... É, se a gente ficar... E Nasser e Dória e etc. Dória teve um vídeo rompido, né? Então ele foi um atleta que ganhou 3 Olímpicos, foi 3 ou 2 com o braço rompido, 2, né? 2 ou 3, é, acho que 2. É, 2. Só nisso já levanta uma suspeita. Porque quando você fala de simetria, você fala de um lado igual para o outro. Não só do shape simétrico, você fala de um lado semelhante ao outro, né? E ele ganha 2 Olímpicos de caras perfeitos, esteticamente falando, corpo falando, né? Só que ele, mesmo com esse defeito, ele apresentou uma textura de pele, uma musculatura muito hard, superior aos demais. Sim, sim. E foi aí que ele levou, na minha opinião. Entendeu? Então, por mais que eu queira ser agradável ao Nasser, que eu gostei do shape dele demais, 97, que foi quando ele começou a trabalhar com o Chad Nichols, eu ainda acho que o Dória levou, porque ele foi muito esperto nas poses. Porque naquela época, a coreografia valia ponto. Também, a apresentação individual era um critério de julgamento. Ainda fazia parte do round, que hoje em dia não faz mais. Então, ele se colocou sempre muito bem. E eu achei que o Nasser ainda carregava um pouco de água. Isso. Naquele ano ali, entendeu? Então, ainda consigo colocar o Dória na frente. Eu acho que o Dória estava 9 de frente, Nasser 10 de frente. Mas de costas. De costas o Nasser era 8 e o Dória 10. É, isso aí. Mandou bem. O Augusto mandou assim, ó. Para fortalecer o trampo de vocês. Não vou poder assistir ao vivo, mas sempre vejo depois. Tô maratonando o canal, quase acabei de ver tudo. Vocês vão fazer a avaliação de shape hoje? Quem mandou?
Tem muita avaliação de shape? Vai ter. Mas é pouco, né? Tem pouquinho, né? Vai ter pouquinho. Só três. Só três, só. Aí como é que é que faz? É sinceridade. Ah, joga ali? É, joga ali. Ah, maneiro. Sabia não. Isso eu nunca tinha visto não aqui, não. Mas é a primeira vez? Não, a gente sempre faz todo episódio. Ah, mas no final. No final, é. Ah, tá. Eu não quebro o papo. Entendi, entendi. O Marcos mandou assim, ó. Eu tive o prazer de fazer o projeto do Iron Man Podcast. Vim algumas noites por lá. Quando a academia estava vazia por volta da meia-noite, o Jolan aparecia e treinava pesado, sozinho, curtinho. Inspiração total pra vida. Porra, maneiro. Show de bola, valeu. Colava lá de madrugada. É. O cara acabou de trampar. 2 da matina. É, porque eu sempre falei, cara, tudo que eu faço não é pra aparecer. Eu não grito pra aparecer, eu não taco peso pra aparecer. Esse é o Jolan sendo o Jolan mesmo. Eu faço isso sozinho, de madrugada, de noite. É só eu poder estar fazendo. E eu tô feliz assim. Entendeu? Na base de Max, eu não acho que é isso que o pessoal não entende muito, né? Não. O pessoal acha que é pra gravar ou pra aparecer. Não, cara. Quando eu tô fazendo isso, é porque eu tô feliz. Como é que é? Tá norinha. É isso, my friends. Obrigado pelas curtidas. Estamos aqui a fortalecer aqui a caminhada. Hein? Grande abraço. Até amanhã, 6:30. Hein? Mais um treininho. Obrigado. Força aí.